Uma revelação de quem Jesus é pode mudar a sua vida. E quem é que vai te ensinar isso? O Espírito Santo. Porque Jesus falou, eu vou para o Pai, mas eu vou deixar para vocês, para mim, para você, para você, para você, para quem está lá atrás. Ele falou, eu vou deixar para vocês o Espírito Santo. E o Espírito Santo que o Pai enviará em meu nome, ele sim vos ensinará todas as coisas. Sabe o que a gente quer? A gente quer que alguém nos ensine. Que alguém fale o que pode, o que não pode. Eu posso isso, eu posso aquilo. No começo, quando você está aprendendo as coisas do reino, isso até é bom. Ter alguém que te fale as coisas. Isso sim, isso não. Só que não dá para você estar com 10, 15 anos pedindo, eu posso ou não posso? Eu faço ou não faço? Isso é de Deus ou não é de Deus? Vai orar? Se o Espírito Santo está dentro de você, ele pode te ensinar todas as coisas. E quem concorda comigo que todas são todas, não algumas? Todas são todas. Não tem pergunta boba para o Espírito Santo. Eu pergunto tudo para o Espírito Santo. Eu tinha uma amiga tão crente que ela era chata. Sabe aquele crente que tipo assim, te constrange? Tipo assim, dá para você ser mais carnal um pouquinho para a gente combinar? E essa minha amiga, eu dou glória a Deus pela vida dela, porque ela me esticou. Ela me esticou. Se acontecia alguma coisa, eu ia falar, eu voltava para ela, eu falava, ai, Mary, tu não sabe o que aconteceu. Ela falava assim, deixa eu te falar uma coisa, Alexandra. Sabe igual criança pequena que está aprendendo a tirar a fralda? Eu disse, sei, lá vem ela me chamar de criança, né? Se eu fosse ofendida, já ia dizer, você está querendo me dizer que eu sou imatura? É, era isso que ela estava querendo dizer. Mas aí o quê? Ela diz assim, sabe uma criança quando a gente está ensinando ela a tirar a fralda? A gente ensina a criança a pedir para ir no banheiro antes de fazer xixi na calça. Ela falou, quando você está com problema, você vem falar comigo antes, não quando você já vem toda mijada. Ela diz, eu tenho que te lavar toda vez. Aí eu falei, tá, mas né... A gente sempre tem uma desculpa na ponta da língua. E ela falou, você perguntou para o Espírito Santo? Não. Aí tudo na vida dela era, você perguntou para o Espírito Santo? Você perguntou para o Espírito Santo? Falava, nem vou mais conversar com a Mary, porque tudo ela vai dizer se eu perguntei para o Espírito Santo. E se eu estava indo perguntar para ela, era óbvio que eu não tinha perguntado para o Espírito Santo. Você está entendendo? E ela foi muito boa na minha vida por um tempo. Mas onde está a Mary? Não sei, em algum lugar. Mas ela foi crucial na minha vida para quê? Para me ensinar a depender do Espírito Santo e não de pessoas. Nós precisamos de líderes? Óbvio que sim. Precisamos de anciãos para ter, ter exemplo? Claro que sim. Precisamos de pessoas mais crentes que nós? Claro que sim. Mas eles só vão poder te levar até um lugar. Quem precisa aprofundar é você. Porque quando você estiver na sua casa sozinho, 2 horas da manhã, não tem ninguém, você vai ligar para quem? Quando você estiver num... Quando eu estiver, vamos supor, eu estou no avião, ok? Vindo para cá, um voo de 3 horas e meia. Com quem que eu vou falar? Eu vou perguntar para a pessoa do lado, falar, ah, sim, então eu estou com uma dúvida, queria saber se você sabe aquele capítulo da Bíblia. Não, eu falo, Espírito Santo, me revela. E sabe o que que é o mais doido? É que ele fala. Pede comigo, ele fala. Ele fala o tempo todo. As pessoas perguntam para mim, como é que você ouve o Espírito Santo? E eu falo, como é que você não ouve? Ele fala o tempo todo. Como que você não ouve? Aí a gente tem aquele paradigma, Deus não fala comigo. Mentira, porque você está aqui. Se Deus não tivesse falado com você, você estava em casa. Quem você acha que te atraiu? Deus usa pessoas para nos convidar? Sim. Deus usa pessoas para nos exortar? Sim. Deus usa pessoas para nos fortalecer, para nos edificar, para orar pela nossa vida, para pagar um preço pela nossa vida? Claro que sim. Mas quem te atraiu foi Ele, e Deus levanta pessoas. Deus levanta pessoas. Mas sabe o quê?
O objetivo final é Deus levantar você para que você levante outras pessoas. Não é você ficar parado, sempre dependente de alguém. O alvo é a gente ser transformado de dentro para fora, a ponto que a nossa verdade, que o nosso sim seja sim e o nosso não, não. Seja fiel a você. Pergunta para o Espírito Santo. Começa a desenvolver um tipo de conversa com Ele. Isso mudou radicalmente a minha vida. Radicalmente a minha vida. Porque o Espírito Santo, Jesus falou, eu não vou deixar vocês sozinhos. Eu não vou deixar vocês órfãos. Eu vou estar com vocês todos os dias. Até o fim. Como que Jesus vai estar com a gente todos os dias se Ele subiu e ascendeu aos céus e está sentado à direita de Deus Pai? Porque Ele deixou para mim e para você quem? O Espírito Santo. A missão de Jesus só foi completa em Pentecostes quando o Espírito Santo desceu. A Bíblia fala que depois que Jesus morreu na cruz, ressuscitou no terceiro dia, Ele ficou aparecendo para os discípulos 40 dias. Repete comigo, 40 dias. Ele ficou aparecendo durante 40 dias. E a Bíblia fala em Atos sobre o que Jesus estava falando, o que Jesus falou com os discípulos durante esses 40 dias. O que Ele falou durante os 3 anos? A mesma coisa, a respeito do reino de Deus. Tudo que Jesus falava era sobre o reino de Deus. Ele falava, o reino de Deus é semelhante a 10 virgens. O reino de Deus é semelhante a um semeador. O reino de Deus é semelhante a um pai que tinha 2 filhos. O reino de Deus, o reino de Deus, o reino de Deus. Jesus falava tanto do reino de Deus, que quando eles foram crucificar Ele na cruz, botaram uma plaquinha em cima: Jesus Cristo Nazareno, rei dos judeus. Agora a pergunta é, Jesus disse alguma vez que Ele era rei dos judeus? Nunca. As pessoas que interpretavam, porque Ele falava tanto do reino. Mas Ele sempre disse, o meu reino não é deste mundo. O problema é que as pessoas querem melhorar esse mundo, sendo que o reino de Deus não é comida nem bebida. O reino de Deus não é ter ou não ter. O reino de Deus não é se você é o fulano ou o ciclano, ou se você tem 1 milhão de seguidores ou 10 mil. O reino de Deus é paz, justiça e alegria no Espírito. E foi isso que Jesus veio anunciar. Venha a nós o teu reino, aqui na terra como no céu. O reino de Deus está disponível para mim e para você, aqui, agora. Não é quando você for para a glória. Jesus veio trazer a glória. Jesus veio restaurar o que Adão perdeu. O que Adão perdeu? A gente fica preso no pecado de Adão. Fica todo mundo preso. Ah, é porque Adão pecou e caiu. Mas na verdade ninguém pensa que Adão perdeu. Ah, ele perdeu o jardim. Não, o reino de Deus não é desse mundo. Sabe o que Adão perdeu? Adão perdeu Deus. Todos os dias, no cair da tarde, Deus vinha ter com ele para conversar. Adão via Deus todos os dias. E Eva também. Pensa você, Adão via Deus e conversava com Deus todos os dias. E o que aconteceu quando ele caiu? Ele perdeu isso. Ele perdeu isso. E Jesus veio trazer isso de volta. Por isso que ele é o segundo Adão. Jesus veio recuperar nosso Deus com a gente todos os dias. Agora me responde, ficou melhor que o Éden? Ou pior? Porque todo mundo, ai, porque o Éden é perfeito. Não, no Éden era uma vez por dia. Hoje eu tenho Deus o dia inteiro. Jesus é muito melhor que Adão. Jesus veio resgatar a nossa comunhão diária. Com quem? Com o Espírito Santo. Agora me pergunta se isso tinha alguma coisa a ver com o que eu ia pregar. Não. Mas tem tudo a ver. Porque o Espírito Santo é aquele que vai te ensinar a ler a Bíblia, a ler um livro, a obedecer. Porque quem aqui quer ser usado por Deus? Todo mundo!
Só que tu, melhor do que tu ser usado por Deus é tu ser habitação de Deus. Porque quando tu é habitação, tu existir é ser usado. Ser habitação não é ser visita. As pessoas são visitadas por Deus e acham que isso é ser habitação. Não é. Por isso que a vida anda assim, ó, uma montanha russa. Um dia está bem, um dia está mal, um dia está bem, um dia está mal, um dia chora, um dia cai, um dia trai, um dia... Habitação, quando você é morada do Espírito Santo. Não adianta a gente cantar, sou tua casa, sou tua morada, e ficou na moda, né? Vamos ser casa de Deus. Mas você é casa de Deus ou Ele só te visita de vez em quando? Porque de visita em visita, não somos transformados. Somos transformados quando Ele é a habitação. Tem uma diferença se uma pessoa vai na minha casa me visitar. Ela vai lá, eu moro na praia, sempre tem gente que quer visitar, né? Principalmente no ano novo. Mas o quê? Uma visita, quando eu vou receber uma visita na minha casa, eu me adapto a ela. Então eu ponho um lençol na cama, eu compro uma comidinha diferente, a mesa do café da manhã está sempre posta. A gente se adapta à rotina da visita. E aí o que a gente fala para a visita? A primeira coisa que a visita chega em casa, você fala assim, não repara a bagunça. É ou não é? Aí quando a gente vem e é visitado por Deus, a primeira coisa que a gente faz, Deus, não repara a bagunça. Então por que que está bagunça? Põe a tua casa em ordem. Deus não mora numa casa de qualquer jeito. Requer santidade, requer verdade, requer busca, requer renúncia. O evangelho do reino de Deus não vai mudar porque o povo acha que é difícil demais. E sabe o que aconteceu quando Jesus estava ensinando a respeito do reino de Deus? Um monte de gente levantou e foi embora. Porque Jesus tinha uma multidão, igual essa multidão. Só que a diferença dessa multidão é que a multidão estava apertando Jesus. E aí Jesus ensinava, e Ele ensinava coisas duras. Uma galera levantou e foi embora. Não, muito pesado esse discurso. Ai, muito duro. Não gostei. Não concordo. Levantaram e foram embora. Pensa vocês, se eu estivesse aqui pregando, aí dois terços da igreja pega e levanta e vai embora. Ou Deus lá no céu tem um monte de anjo, aí um terço dos anjos pega, levanta e vai embora. Deus falou assim, não voltem. Não foi isso que eu quis dizer. Eu vou apagar o post se ofendeu alguém. Quando as pessoas levantaram e foram embora, Jesus não foi lá dizer, não, queridos, não, não era bem isso, pode fazer o que você quiser. Pode ter uma outra mulherzinha de vez em quando. Você pode ficar ouvindo funk descendo até o chão. Não foi isso que eu quis dizer. Não, teu corpo não é templo do Espírito Santo, é só uma visita de vez em quando. Quando ele vier, você se comporta e fala, aleluia. Mas quando ele não tiver, você faz o que você quiser. Jesus não mudou o discurso para não perder o povo. Sabe o que ele falou para o resto que ficou? Você quer bem saber o que, que o nosso Jesus, o Jesus da Bíblia, o único, sabe o que, que ele falou para o povo que ficou? Ele falou assim, vocês também não vão embora? Vocês também não vão embora? Pode ir. Porque ele não negociou a mensagem dele para não perder seguidor. Ele não negociou. E hoje em dia, o que está acontecendo, infelizmente, é com dor que eu falo isso. As pessoas estão diluindo, aguando, minguando o evangelho para não perder seguidor. Essa semana mesmo, entrei no Instagram, aí duas meninas que me mandaram mensagem, e umas mensagens um pouco complexas. Aí quando eu não tenho resposta, a maioria das vezes, eu oro, ou eu dou um clique no perfil dela para ver, pastor. Aí eu vi,
Não posso nem reproduzir a pose que a menina estava aqui. E a roupa, né? Ou a falta dela. Não, mas assim, ó. Grotesco. Duas, não foi uma, tipo assim, ah, uma desavisada. Não, duas. Duas. Tipo, pra jogo mesmo. Com tudo à mostra. Parecia foto de book rosa. Vocês não sabem o que é book rosa, glória a Deus. Amém. É catálogo de prostituição. Aí escolhe no livrinho. Aí eu olhei para aquelas fotos, só que no pior não era a foto. Pior é o que estava no cabeçalho lá no... Como é que chama aquilo? Na legenda não. Naquilo que em cima no perfil é. Biografia. Bio. Que estava na bio? Serva do Deus vivo. A outra estava escrito Jesus em primeiro lugar. Eu falei, what? Serva do Deus vivo, qual deles? Porque deuses tem muitos por aí. E tem uns que estão bem vivinho. É isso? É uma geração adúltera. As pessoas perguntavam para Jesus, ah, nos dá um sinal, faz alguma coisa aí, me dá uma bênção, me dá um sinal, faz alguma coisa por mim. E Jesus falou, uma geração má e incrédula e adúltera, me pede um sinal? Ele falou, não vou dar sinal nenhum, sinal para essa geração é do profeta Jonas. Pregou arrependimento e salvação. Quem se arrepender vai ser salvo. A mensagem de João Batista era: se arrependam porque o reino está próximo. E a mensagem de Jesus é: se arrependam porque o reino chegou. Quando Jesus chegou na tua vida, o reino de Deus chegou com ele. A gente que precisa se alinhar. E eu posso te falar, é bom demais. Só melhora. Eu estou casada há 20 anos e só melhora. E a ilustração do casamento é uma boa ideia para a gente ter como é a nossa vida com Jesus. É um casamento que não é para começar bem o primeiro ano maravilhoso e festa, porque o povo só pensa na festa. Só lembra do dia que se converteu, que batizou, que falou em línguas a primeira vez. Mas tem uma vida depois disso. Tem vida de casamento depois da festa. O povo gasta uma fortuna assim de vida para fazer festa, mas não pensa no relacionamento. Por isso que os casamentos estão tudo acabando. Porque as pessoas são amantes de si mesmas. Só que quando Jesus falou para o povo, vocês também não vão embora, tem aquela frase de Pedro. A frase de Pedro. Aquela que a gente canta, que fizeram várias músicas. Para onde eu irei, se só tu tens as palavras de vida eterna? Ou seja, Pedro já tinha bebido da água limpa. Quem bebe água limpa, não bebe mais água suja achando bom. Quem experimenta coisa boa, já não acha bom qualquer coisa. Você está entendendo comigo? Você está entendendo? Tá pegando? Uma vez, sabe aquela outra música? Quem já pisou no Santos dos Santos, em outro lugar não sabe viver? Não sabe viver, mas aprende. Infelizmente, as pessoas aprendem a voltar para o lixo. Sabe por quê? Porque se alimenta disso aqui. Ah, que legal. A cobiça dos olhos. A cobiça dos olhos. Cuidado, porque os olhos são as janelas da alma. Sabe o quê? Eu te recomendo uma coisa, uma dica. Quando você sair daqui... Pede para o Espírito Santo, abre lá todas as pessoas que você segue e pergunta para o Espírito Santo quem convém você deixar de seguir. Ou pelo menos silenciar. Ah, porque vão descobrir que eu parei de seguir, porque tem esses aplicativos de louco, né? Tem aplicativo, ai, fulano parou de me seguir. E daí? Jesus falou, vão, já vai tarde. Agora a gente quer agradar os outros, né? A gente fica pensando no que os outros vão pensar.
E nisso, cada vez você dá mais passo para trás com Deus. Quem é a tua prioridade, meu irmão? E agora eu quero te convidar a abrir a sua Bíblia, porque a fariseia que habita dentro de mim não pode pregar sem dar uma abridinha na Bíblia. Pode citar o versículo que for, mas se eu não abrir, parece que eu não preguei. E sempre também tem um fariseu de plantão falando: ela falou um monte de coisa e não abriu a Bíblia. Eu sei porque eu falo isso dos outros. Olha só, falou, abri a Bíblia, que é bom nada. Quem nunca? Gente, é bom ser livre, sabia? Sabe o quê? Eu sou a minha maior crítica. E também quando eu preciso de um elogio, eu não fico esperando os outros. Eu mesmo falo: ó, você mandou bem. Isso não é se achar nem se menosprezar, não é ser crítico demais. É porque quando você tem o Espírito Santo, se ele te constrange, se ele te mostra, quando alguém te fala, você não se ofende. O problema é que um monte de gente não ouve o Espírito Santo, aí se alguém dá uma exortação: ai, não vou mais, porque falou que não sei o quê. Quem não quer mudar, não quer mudar. Então, antes que fale, eu já mesmo me critico. E é bom. Sabe por quê? Porque isso me faz mais forte. Não dá pra gente viver à mercê do que os outros pensam da gente. O problema é que um monte de gente ganha like de homens e um dislike de Deus. Aí não sei qual que é a tua balança. Mas ninguém paga minhas contas. Quem me sustentou até hoje, quem guarda a minha vida, foi aquele que me achou no buraco. Quem me tirou do buraco não foi Rodolfo, não foi ninguém, foi Jesus. E Deus usou a minha vida para ganhar o Rodolfo para Jesus? Sim, usou a minha vida. Gostaria muito de dizer: nossa, olha só, glórias a mim, o Rodolfo foi para Jesus por minha causa. Porque um monte de gente fala: ai, você que ganhou o Rodolfo para Jesus. Nossa, sua pedra na coroa deve ser bem grande, né? Eu digo: nossa, é enorme, vou precisar de uns 20 anjos para me ajudar a carregar. Era para ser brincadeira, gente, era para ser descontraído, sabe? Mas o quê? O que, que eu falo? Quem ganhou o Rodolfo para Jesus? Foi Jesus. Não fui eu. Eu transbordei do que eu estava cheia. Quando você transborda, as coisas vão mudando ao seu redor. Mas não é para dizer: ai, olha, glórias a mim. Porque depois que ele se converteu, ele ficou mais crente que eu, aí eu que corri atrás do prejuízo. E eu falava: Deus, não é justo. Eu estou aqui 15 anos pedalando, tentando me converter. Ele em 2 dias aceita Jesus, já parou de fumar, já quer casar, parou de transar, quer batizar. Eu falo: que história é essa? Sabe aqueles muitos últimos que serão primeiros? Tipo, ele falou assim: tu tem uma Bíblia? Eu falei: tenho, por quê? Ele falou: né, porque não condiz, né? Ainda tomei essa. Porque ele começou a ler a Bíblia e falou: né, não era bem isso que tu vivia, né? Então Deus me mantém humilde. É, porque quando você é crítico de si mesmo, você não se ofende mais. Sabe por que Jesus não se ofendia? Porque ele sabia quem ele era. Quem sabe quem é em Deus, não precisa nem de elogio. É bom a gente ter reconhecimento, sim, mas isso não pode ser teu combustível. Então abri finalmente Lucas 5, eu vou contar a história. Pedro, o nosso Pedro, tão julgado pelos cristãos. Ah, porque Pedro afundou. Ah, porque Pedro arrancou a areia ali do soldado. Ah, porque Pedro negou Jesus. Ah, porque Pedro. Pois é, mas Pedro andou pelo menos uns 3 passinhos em cima da água. Eu não andei nenhum. Quando Jesus estava lá, no Sinédrio apanhando, não tinha nenhum discípulo, só Pedro. E Jesus estava todo ensanguentado. Aí falaram: ah, tu é um deles? Ele falou: não. Aí eu fico pensando, se fosse a gente também negava. Mas vamos entrar para vou resumir aqui para a gente concluir tudo isso que eu estou falando. Pedro teve o primeiro encontro com Jesus no meio de uma pesca. Ele estava pescando. Repete comigo: Pedro estava pescando. Então Lucas 5 está ali. Certo dia Jesus estava perto do lado de Genezaré e uma multidão o comprimia de todos os lados para ouvir a palavra que ele falava.
As pessoas iam até Jesus para ouvir o que ele dizia. Sabe por quê? Porque Jesus falava como quem tem autoridade. Sabe o que os fariseus falaram para ele um dia? Eles falaram: a gente sabe que tu é de Deus, porque ninguém que não seja de Deus pode fazer as coisas que você faz. Às vezes as pessoas, elas não questionam que a gente é de Deus, elas sabem que a gente é de Deus, mas elas querem saber com que autoridade você fala essas coisas. Ou seja, quem é você para falar isso? Com que autoridade você fala isso? Era isso que as pessoas questionavam Jesus, porque ele falava como quem tinha autoridade. Sabe por quê? Porque quem é de verdade tem autoridade. Agora, se a tua vida é mais ou menos igual o Rodolfo falou para mim, tudo bem, você está querendo pregar a Bíblia para mim, mas eu não vejo autoridade, porque está faltando várias páginas na tua. Às vezes, quando as pessoas questionam a nossa autoridade, não é para a gente ficar dodói, é para a gente se analisar. Tipo, será que realmente o que eu estou falando é o que eu creio e o que eu vivo? Porque não é usar um jargão gospel e achar que vai funcionar como um hadug. Não é assim. É quem tem autoridade. E autoridade tem quem conhece Deus. É igual intimidade. Intimidade com o Espírito Santo, você precisa passar tempo com Ele. Eu posso dizer que eu conheço uma pessoa, mas intimidade com ela eu vou ter quando eu passar tempo. Por isso que, assim como o homem é com a sua mulher, assim é Cristo e a igreja. Precisa de intimidade. Tempo junto. Aí as pessoas estavam comprimindo ele para ouvir o que, que ele falava. E Jesus viu a beira da praia, ele estava na beira do lago, ele viu dois barcos, repete comigo, dois barcos. E ele entrou em um barco. No barco de quem? De Pedro. Aí você pensa, mas não tinha dois, por que, que ele escolheu o de Pedro e não escolheu do outro? Se é uma pessoa dodói com um problema de baixa autoestima, eu já ia dizer, ai, porque ele entrou no barco de Pedro e não foi no meu. Vou embora. Jesus entrou no barco de Pedro porque Deus faz como Deus faz. Mas quando a gente é cheio, a gente transborda para os outros. Porque depois que esse barco foi cheio, Pedro chamou o outro barco que estava na praia e falou: vem me ajudar. Quando você está cheio de Deus, você e as pessoas que estão ao seu redor também são abençoadas pela bênção que Ele derrama na sua vida. Porque quando Deus te prospera, Ele quer que a tua prosperidade toque outros. Deus não nos enche para a gente dizer, nossa, como eu sou cheio. Deus nos enche para a gente sair transbordando por aí. Aonde? Na sua casa, na padaria, no mercado, na escola, na faculdade, na fila do ônibus, onde quer que você vá. E aí Jesus entra no barco e começa a ensinar. Ele pede para Pedro afastar um pouquinho o barco da praia, para as pessoas não ficarem amassando ele, ele conseguir ensinar. E quando Jesus termina de falar, ele fala: Pedro, Simão, o nome dele era Simão ainda, vai mais fundo. Repete comigo, mais fundo. Às vezes o que Deus quer da gente é que a gente vá mais fundo. Só que ir mais fundo exige esforço. Ir mais fundo exige sair da zona de conforto. Ir mais fundo é igual você ir numa piscina que não dá pé lá na frente e você fica só no rasinho. Aí Deus fala, vai mais fundo. Aí fala, mas lá não dá pé, mas lá não sei nadar. A gente é cheio de dar desculpa. Ele pegou, Jesus falou para ele, vai mais fundo. Fala para a pessoa que está do seu lado, vai mais fundo. Para de dar desculpa. Se Deus está falando para a gente ir mais fundo, é porque mais fundo tem coisas mais profundas. Os peixes mais caros são peixes de águas profundas. Os atuns mais caros do mundo são aqueles atuns, tem atum até de 200 mil dólares. São aqueles atuns lá no Pacífico que é fundo. Uma tilápia é baratinha, porque dá em qualquer meio, só encher uma piscininha, põe uma ali, ela nasce. Mas qual é o valor de uma tilápia e de um atum? Tem coisas que Deus quer para revelar para você, que tem que ir mais fundo.
Você quer sair da mesmice? Faça algo que você nunca fez. Sai do conforto. Vai mais fundo, dá trabalho, rema. Pedala. Agiliza. Lá no sul eles falam, se coça. A gente precisa ir mais fundo. Jesus falou para Pedro, Pedro, vai mais fundo e lance as redes. E eles, isso era de manhã, ok? Olha o que Pedro falou para ele. Pedro era bom de dar desculpa. Igual a gente sempre tem desculpa. Mas eu já orei, mas eu já fiz. Eu já fui na igreja, mas eu já pedi. Eu já dizimei, eu já fui. Já fiz campanha, já fiz jejum de Daniel. A gente dá desculpa para não ir mais fundo. Olha o que Pedro falou aqui para ele. Aí Pedro falou, mestre, a gente se esforçou a noite inteira e não pegou nada. A gente fala, mas eu já orei e não aconteceu nada. Mas eu já pedi e não deu. Eu já tentei falar com o meu pastor e ele não me atendeu. Mas eu já pedi não sei o que lá e não deu. Pedro fez a mesma coisa. Mas Pedro estava ouvindo Jesus falar umas 2 horas. E Jesus falava como quem tem autoridade. Jesus falava como quem tem autoridade. Então Pedro fala para ele assim, olha, a gente já tentou pescar a noite inteira e não conseguiu. A gente jogou a rede o tempo todo e não conseguiu nada. Mas por causa da tua palavra eu vou. Sabe o quê? Às vezes tudo que a gente precisa é responder a uma palavra de Deus. Sabe o que você precisa? Você não precisa de mais uma pregação. Você não precisa de mais uma conferência. Você não precisa de mais um vídeo no YouTube que você assiste. Você não precisa de mais uma oração na sua cabeça. Porque eu conheço um monte de gente com cheio de impressão digital na cabeça que não muda a vida. Você precisa responder a palavra que Deus está falando para você. Porque Deus pode te dar palavra, Deus pode levantar profeta, Deus pode mandar um anjo, Deus pode te dar sonho, Deus pode levantar até uma mula para falar. Se você não responder, você não sai do lugar. Porque somos, a gente tem que ser cooperadores da obra. Tem a sua parte. Fala, tem parte que é minha. Tem coisas que Deus faz, mas tem coisas que é você que tem que fazer. E ir mais fundo e jogar as redes, era Deus, era Jesus que tinha que fazer ou era Pedro? Então para de transferir para Jesus coisas que ele pediu para você fazer. Hello? Ah, porque se for da vontade de Deus, se Deus quiser, se for, ai, porque não foi da vontade de Deus, claro, sentado esperando, não vai acontecer nada mesmo. Se a ordem era ir mais fundo e lançar as redes, a bênção só ia vir se você fizesse isso, não sentado esperando. Ah, não, se for de Deus, os anjos vão lançar as redes e os peixes vão pular para dentro do meu barco. Não vai! Porque Deus conta com a gente. Sabe quando é que você vai ganhar sua família para Jesus? Quando você for lâmpada, luz, sal dentro da sua casa. Tem gente que diz assim, ai Deus, levanta alguém para falar. Não, Deus, e Deus fala assim, já levantei você. Levanta, não fica aí sentado esperando sua mãe se converter. Ah, eu tenho que ler o evangelho todo para ela? Não, você tem que amar ela, quem sabe começando por assim, o resto vem. Quando Jesus foi falar com o jovem rico, a Bíblia fala que Jesus o amou e disse. Precisamos ter amor pelas pessoas. Não adianta você falar o erro delas sem amar elas primeiro, não tem efeito. Se até Jesus olhou para o jovem rico, o amou e disse, vai, vende tudo que tem, e o cara foi embora, triste. As pessoas têm a opção, mas nós precisamos ser luz para elas, amém? E aí o que aconteceu? O fim da história dessa pesca é que Pedro lançou as redes. Começou a encher, os peixes parece que foram tudo para a rede de Pedro, e o tanto peixe que o barco começou a afundar. Agora olha como é o coração de quem tem um encontro com Jesus. Quando o barco começou a afundar, Pedro poderia ter falado assim, nossa, fiquei rico, milionário, maior pesca, tudo meu, tudo é meu, glórias a mim. Jesus falou comigo, ele entrou no meu barco.
Só que sabe o que, que Pedro fez? Pedro chamou os amigos daquele outro barco que Jesus não tinha entrado e falou: ei, vem aqui que tem para vocês também. Sabe o que acontece? Uma pessoa verdadeiramente transformada que tem um encontro com Jesus, o que ela experienciou de bom, ela quer para os outros também. Ele poderia ter falado: não, eu que sou importante, porque foi no meu barco que ele entrou. É a minha célula, o meu discípulo, a minha, meu. Não, querido, nada é teu, tudo é dele. Porque dele, por ele, para ele. Tem gente que começa a roubar a glória, e eu vou te dizer uma coisa: só tem uma coisa que Deus não divide. Sabe o que Deus não divide? A glória. Para de querer roubar a glória para você, porque não vai rolar. Pedro, quando ele viu aqueles peixes entrando na rede dele, ele falou: meu amigo também pode ganhar. Vem, o dono do outro barco. E a Bíblia fala que se encheram os dois barcos a ponto de estar quase afundando e as redes se rompendo. Só que aí, sabe o que aconteceu? Na hora que Pedro ficou famoso, rico, todo mundo na praia viu: nossa, Jesus entrou no barco de Pedro, a pesca maravilhosa, todo mundo, nossa, ganhou 1 milhão de seguidores no Instagram imediatamente. Ficou popular, virou trend no YouTube, o vídeo de Pedro. Sabe o que Pedro fez? Largou tudo. Ele largou rede, largou barco, largou peixe. E foi ter com Jesus, porque o que Jesus falava era muito mais importante do que coisas. A experiência que ele teve com Deus fez ele falar: preciso estar com ele. E aí o que acontece? Passamos 3 anos depois, e eu vou concluir com isso. Você pode ir para João 21. 3 anos depois, Jesus morre na cruz, ressuscita. João 21, abre lá. Jesus ressuscita. E lembro que eu falei no começo que Jesus aparece para os discípulos durante 40 dias. Essa é uma das vezes que Jesus aparece para os discípulos. Primeira vez que Jesus apareceu foi para quem? Para Maria Madalena no túmulo. E o que acontece? Quando Maria Madalena vê Jesus, ela confunde ele com o jardineiro. Ela fala: roubaram meu Senhor. Onde está ele? Maria Madalena passou 3 anos com Jesus e não reconheceu quando ela viu ele ressurreto. Sabe o que, que acontece quando a gente está sofrido? Quando a gente está pensando só na nossa dor, a gente não reconhece que é Deus falando com a gente. Pegou? Jesus, ela só reconheceu que era Jesus quando ele chamou ela pelo nome e falou: Maria. Aí ela se jogou no chão e falou: mestre. Aí claro que tem aqueles machistas que falam aqui, piadinha, né? Piadinha. Tem aqueles machistas que falam: ah, Jesus apareceu para uma mulher, porque mulher é fofoqueira, contou para todo mundo, né? Mas sabe por que Jesus apareceu para ela? Primeiro, porque ela foi buscar. Tá? Ela foi lá no túmulo. Cadê o meu Senhor? Sabe por que Deus aparece para certas pessoas mais do que para as outras? Para quem busca, ele aparece. Buscar-me e achareis. É fácil falar dos outros, mas você está buscando ou você está esperando sentado ele aparecer? Ah, mas ela confundiu. Confundiu? Não, por muito tempo. Porque a partir do momento que ela ouviu a voz dele, ela falou: ele fala como quem fala com autoridade. Quem ouve a voz de Deus sabe que é ele. Quem ouve Jesus sabe que é ele. Quem ouve o Espírito Santo sabe que é ele. Você pode até confundir: é da minha cabeça. A gente não confunde com o jardineiro, mas a gente fala: será que é da minha cabeça? Pensa quantas vezes que eu já falei para o Espírito Santo: ai, será que é da minha cabeça? Aí ele fala: filha, tu não tem a imaginação tão fértil. Não, sou eu. Sabe por quê? Geralmente o que o Espírito Santo pede para você fazer não é o que você quer fazer. Quantas vezes Deus me pede para dar um negócio que eu falo: ah, de novo? Eu perdi a conta de quantas Bíblias sublinhadas eu dei. Sabe aquela Bíblia que já está chorada, sublinhada, você abre, você já vai abrir, tipo, quero abrir na 1, eu sei onde está. Porque você já sabe, tem o vício seu. Aí o Espírito Santo fala: dá para aquela menina. Ela fala: não, não, não.
Não. E aí o quê? Você aprende a ouvir as coisas de Deus nas coisas simples. Todo mundo quer ser usado por Deus. Começa no pouco. Parece uma coisa simples dar uma Bíblia. Mas como é que você vai entregar uma palavra para alguém se você não consegue nem dar um abraço primeiro? Deus fala, ah, dá um abraço naquela pessoa. Não hoje, né? Que nós estamos na pandemia, não. Dá um desconto. Aí você fala, eu não. O que vai pensar? O que a pessoa vai pensar? Melhor obedecer a Deus do que a homem. Se vão pensar, ah, problema seu. Esse problema tá aprendendo a ouvir a voz de Deus. Um ótimo jeito de aprender a voz de Deus é na hora da oferta. Pergunta para o Espírito Santo quanto é que é para você dar. E eu vou te dizer, Deus nunca vai dizer para você ficar endividado. Então não se preocupa. Deus sempre pede algo que você pode dar. E outra, é um jeito de você eliminar a voz do diabo. Porque o diabo não quer que você dê nada. Então na hora da oferta, nunca vai ser o diabo falando com você. Sempre vai ser Deus. Porque o diabo quer falar, não, já tem um monte de gente dando. Você não precisa não. Dá moedinha. Vocês estão entendendo? É parte do buffet essa parte. A farofa. Vamos voltar para a proteína. Jesus e a pesca maravilhosa. Tem uma outra pesca. Sabe o que aconteceu? Jesus morreu, ressuscitou, apareceu para os discípulos, apareceu várias vezes. Quando ele apareceu para Maria Madalena, ele falou assim: fala para os meus discípulos e para Pedro que eu estou vivo. Ele sabia que Pedro precisava de um ânimo. Mas aí estamos aqui 3 anos depois, lá bem pertinho de Jesus, já ascendeu aos céus antes de descer o Espírito Santo. E Pedro volta a pescar. Repete comigo, Pedro voltou a pescar. Por muitos anos da minha vida eu entendi e ouvi várias pessoas falarem que Pedro voltou a pescar porque tinha, ai, Pedro voltou para o mundo. Pedro voltou a fazer o que ele fazia quando Jesus encontrou ele. Só que aí o Espírito Santo, quando eu estava lendo essa palavra, ele falou assim, nananina, não. Pedro não voltou para o mundo, ele voltou para o lugar do primeiro encontro. Se Jesus me encontrou uma vez pescando, eu vou voltar para lá, porque se ele me encontrou uma vez, ele vai me encontrar de novo. Pedro voltou a pescar, ele foi para o mesmo lugar, lançar as redes. Sabe o que acontece quando a gente está meio afastado de Deus? Volta para aquele lugar onde Ele te encontrou. Volta para aquele lugar onde você teve uma experiência. Volta para aquele lugar onde você experienciou um milagre. Volta para aquele lugar onde você ouviu Ele falar com você. Pedro voltou a pescar, e aí sabe o que acontece? Os outros discípulos, a Bíblia, só para não ler errado, estavam juntos, todo mundo, não. E Pedro falou, vou pescar. E eles disseram, nós vamos com você. Olha o que eles aprenderam. Ele falou, se Pedro vai, eu vou. Porque Jesus já se manifestou uma vez na vida de Pedro, vai se manifestar de novo. Se Deus já fez uma vez na tua vida, querido, Ele pode fazer de novo. Sabe o que é, na verdade, o original de testemunho? Testemunho é faz de novo. Se Deus fez na minha vida, Ele pode fazer na sua. Se Deus curou minha mãe, pode curar a sua. Se Deus restaurou meu casamento, pode curar o seu. Se Deus curou minha tristeza, minha depressão, minha ansiedade, Ele pode curar a sua. Porque Ele é o mesmo. Pedro voltou a pescar. Ele voltou para o lugar do encontro. Ele voltou para aquele lugar onde Deus encontrou ele uma vez. Porque a gente conhece o fim da história, a gente sabe que Jesus... A gente sabe tudo o que aconteceu depois. Pedro virou o maior apóstolo, enfim. Depois de Paulo, né? Só para não tirar o mérito de Paulo. Depois. Mas o quê? A gente sabe o fim da história, mas eles não sabiam. Imagina. Eles passaram 3 anos com Jesus, largaram tudo para ficar com ele e de repente ele morre. Ok, ele tinha dito que ele ia ressuscitar, que ele ia, enfim, que ele ia mandar o Espírito Santo, mas eles não estavam vendo nada, não tinha Espírito Santo ainda. Então Pedro voltou para um lugar onde ele já tinha encontrado Jesus. E se você precisa de tudo reter o que eu falei, retenha isso, você precisa voltar nos lugares de encontro, você precisa voltar nos lugares onde ele já falou com você.
Você precisa voltar para os lugares onde você já teve uma experiência para reforçar. Você está desfalecendo na fé? Parece que tudo acabou? Parece que não era nada? Que era tudo da sua cabeça? Não, Jesus está vivo. Se Ele te chamou uma vez, Ele te chama outra vez. Se Ele já apareceu para ti uma vez, Ele aparece de novo. Se Ele falou contigo uma vez, Ele faz de novo. Ele faz nova todas as coisas. Aí os discípulos falaram, nós vamos com você, porque não é aquela coisa, vem na minha que tu brilha, se Pedro vai, eu vou. Porque Pedro, afinal de contas, Pedro era Pedro. Pedro viu Jesus transfigurar, Pedro viu Jesus transformar água em vinho, Pedro viu Jesus colar a orelha do soldado, Pedro andou sobre as águas, Pedro viu Jesus transfigurar e viu Elias e Moisés. Pedro era diferente. Então eles falaram, se Pedro vai pescar, nós vamos junto, porque se Jesus vai aparecer, com certeza vai aparecer para Pedro. Pedro foi aquele que teve a revelação, tu és o Cristo. Ele ouvia o céu. Porque Jesus falou para ele, Pedro, não foi ninguém que te falou isso, Pedro. Foi o próprio Deus. Pedro ouviu Deus. Ou seja, Pedro já ouvia Deus, ele foi pescar. O que, que aconteceu? Pescaram a noite inteira e não pegaram nada. Alguma coincidência? Não pegaram nada, de novo. Está propício. Pedro deve ter falado, meu Deus, está tudo dando certo, não pegamos nada. Tipo, né, meio do caminho andado. Lugar propício para Jesus se manifestar. Quando Jesus já fez de tudo e não aconteceu nada, Ele vem e intervém a tua situação. A Bíblia diz que aquela mulher do fluxo de sangue, ela já tinha gastado tudo. Ela já tinha tentado de tudo e não deu em nada. Quando não deu em nada, quem que apareceu? Jesus. Sabe quando você já tentou de tudo? Quem sabe esse é um lugar propício para Jesus aparecer. Mas mais do que isso, é você ir ter um encontro com Ele. Porque aquela mulher falou, se eu apenas tocar nele. Ela teve um esforço. Tem a sua parte. E você está aqui, eu sei que você já está fazendo a sua parte. Então não se menospreze. Você investiu para estar aqui. Deus sabe. Deus não vai deixar você sair daqui de mão vazia, não. Amém? Pode parecer que a sua pesca até agora não deu em nada. Mas vou te dizer, a rede vai encher. E aí a Bíblia fala que Jesus aparece na praia. E fala assim, filhos, ele fala da praia para o barco. Filhos, vocês têm alguma coisa para comer? Olha só, Jesus chama eles de filhos. E a Bíblia diz que eles não reconheceram que era Jesus. Sabe, às vezes Deus aparece na nossa vida e a gente não reconhece. Deus às vezes usa uma música no carro para falar com a gente. Deus usa um outdoor na cidade para falar com a gente. Deus usa até às vezes um comercial, uma série do Netflix, você está vendo? Do nada, Deus fala com você numa situação. Quem é sensível ao Espírito Santo consegue ver Deus em tudo. Querido, se a tua vida é dele, não tem nada secular na tua vida, tudo é dele. Para de ficar colocando em compartimentos, tudo é ele. Se você é dele, não tem nada secular, para de separar. Agora eu vou ter um pouquinho do mundo, agora um pouquinho de Deus. Não, abraça a sua vida, tudo que é da sua vida, que tem em você, ele está junto. O Espírito Santo mora em você, ele não te visita de domingo. De domingo ele se manifesta com força, porque quando estamos juntos ele vem com outra força, entendeu? Mas aí é o que acontece. Ele pega e fala, vocês têm alguma coisa de comer? Eles falam, né? Tem que chegar à conclusão, não pegamos nada. Sabe o que tem que acontecer? Tem vezes que a gente precisa se dar conta que sem mim, nada podeis fazer, disse Jesus. Sabe, tem vezes que a gente precisa se dar conta que sem Deus não vai dar. Sabe aquela coisa, não dá, sem Jesus não dá? Não dá. Tem alguma coisa para comer? Não. Pescamos a noite inteira e nada. Ótimo. Aí Jesus fala assim, lancem as redes do lado direito. Aí eles falaram, uau, é o Senhor. Aí João fala, Pedro, é o Senhor. Aí fala para o outro, é o Senhor, até me arrepia. Eles se deram conta, quando Jesus falou, lança para o lado, lembra que eu falei que Jesus fala como quem tem autoridade?
Quem ouviu Deus uma vez sabe que é Deus falando. Para de achar que é da sua cabeça. Para de achar que é o jardineiro. Para de confundir a voz de Deus com as outras vozes que você olha por, ouve por aí. É Deus falando com você. Lança as redes de novo. Busca de novo. Canta de novo. Ora de novo. Jejua de novo. Acorda de novo. Desperta, tu que dormes. Porque se ele fez uma vez, ele faz de novo. Não pescou nada a noite inteira? Pois é, Jesus chegou e vai ter pesca. Não deu nada, já orei. Não, é, mas agora vai mudar. Hoje a sua vida vai mudar. Jesus está entrando no teu barco. E aí ele fala, lança a rede. O que, que acontece? O que vocês já sabem. A rede enche de 153 peixes, mas tem uma diferença. Tem uma diferença nessa pesca e na segunda. Vou até já fechar minha Bíblia. Eu não sei se tem alguém para fazer um fundinho. Eu não vou fazer apelo nada, ok? É só para a gente estar no clima de terminar. Tem uma diferença da primeira pesca para a segunda pesca. Tem uma diferença de 3 anos atrás para onde você está hoje. As redes não se romperam. Repete comigo, as redes não se romperam. Lembra da primeira pesca? Que foi tanto peixe que eles começaram a afundar. E as redes começaram a se romper. Porque às vezes no começo da nossa vida com Deus, a gente não sabe como lidar com bênção. A gente não sabe como lidar, a gente não tem estrutura. Só que 3 anos depois, o barco não afundou e as redes não se romperam. Sabe o que te quebrou no passado não vai te quebrar hoje. O que te decepcionou no passado não vai te decepcionar hoje, porque você é mais forte. Repete comigo, eu sou mais forte hoje do que da primeira vez que Jesus apareceu na minha vida. Você é mais forte hoje, pare de se menosprezar, as suas redes não vão se romper. Você precisa fazer de novo. Você precisa buscar de novo. Você precisa comer isso aqui, ó. Pelo menos Mateus, Marcos, Lucas e João, vai. Pelo menos a gente que se diz cristão precisa saber o que Jesus falou. Porque às vezes tem um lugar que eu prego, eu falo uma coisa que Jesus falou, faz todo mundo uma cara assim. Mas isso está na Bíblia? Sim, em vermelho, inclusive. Porque o povo não lê. Vai ler, querido, faz bem. Não pensa que você vai acordar e falar, ai, que vontade de ler a Bíblia hoje. Não, você acorda com vontade de abrir o Instagram para ver cultura inútil e ficar com inveja da vida dos outros. É ou não é? Ou sou só eu? Ou pensa que eu olho para isso aqui e falo, nossa, abençoada. Falo, meu Deus, que corpaço. Não vem dizer que você não pensa isso também. Só que quem fica muito se alimentando das coisas desse mundo, não vai nunca entender as coisas de Deus. Sabe o que eu falo para o meu telefone? Você não manda em mim, querido. Telefone não manda em mim. Minha rede social não manda em mim. As pessoas me perguntam, por que o teu Instagram é preto e branco? Porque não tem parecer nem formosura. Quer me seguir? Segue pelas minhas palavras, não é pelas minhas fotos bonitas. É preto e branco mesmo. Porque a vida real é colorida. A vida da rede social é fake. Para de se enganar. Tem gente com crise de ansiedade tomando remédio porque fica se comparando com a vida dos outros. Se compara com Jesus. Vai ouvir algo que te edifica. Vai se alimentar do que vai transformar a tua vida. Jesus quer encher o teu barco para encher os outros. E sabe o que aconteceu? Jesus chega na praia falando, vocês têm alguma coisa de comer? Aí eles falam, não. Aí pesca, enche a rede. E nisso, quando João fala para Pedro, ele fala, é o Senhor, é Jesus. Sabe o que a Bíblia diz? Que Pedro se joga na água e nada até a praia para ir ter com Jesus.
Por muito tempo, pregaram para mim assim: Pedro se jogou na água porque ele estava com vergonha, porque ele estava nu. Ele se escondeu. Que se escondeu? Ele foi: é Jesus? Eu vou até ele. Ele botou a túnica porque ele tinha respeito. Ele não queria chegar até Jesus nu. Mas não era porque ele queria se esconder. Era por temor. Era por respeito. Era por referência. Você não entra na presença de Jesus de qualquer jeito. Mas sabe o que, que ele fez? Deixa esses 153 peixes aqui. Eu vou ter com o mestre. Porque a riqueza desse mundo não vai me impedir de estar com ele. E quando Pedro chegou na praia, Jesus já tinha um peixinho e um pãozinho pronto numa fogueira. Quando a gente pensa que vai entregar algo para Jesus, ele já tem pronto. Ele fala: só estava testando teu coração. Eu já tenho o que você precisa. Na minha presença, abundância de alegria. Na minha presença, abundância de pão. Na minha presença, abundância de provisão. Quando você está com Jesus, não vai faltar nada. Pedro deixou lá os 153 peixes, mas quando ele chegou na praia, Jesus já estava com um churrasquinho ali, um tambaquizinho pronto para ele. Jesus quer sentar com você à mesa e comer com você, ter comunhão com você. Ele fala: eu estou à porta e bato, e aquele que ouvir. Ele não fala assim: aquele que ouvir, então eu entrarei. Ele fala: não, aquele que ouvir e abrir a porta. Repete comigo: eu preciso ouvir e abrir a porta. Abrir a porta é uma decisão sua. Abrir a porta é um esforço seu. Jesus não vai passar pela porta, arrombar a sua porta, não. Ele fala: eu estou batendo, quem ouvir e abrir a porta, então eu entrarei e cearei com ele, comerei com ele, passarei tempo com ele. É igual um casal quando está se conhecendo, o que eles vão fazer? Eles vão jantar, vão tomar um açaí, vão tomar um café, uma mesa de comunhão, um para mim, um para você. Jesus quer dividir com você as riquezas do reino de Deus. Pedro se lançou no mar e foi ter com Jesus, ou seja, ele nadou. Da outra vez, Pedro já tinha feito isso, porque quando Jesus apareceu no meio do mar andando sobre as águas, Pedro olhou para ele e falou: Senhor, és tu? E ele falou: sou eu, vem. E ele foi. Pedro fez a mesma coisa em outro nível. Foi a mesma pesca em outro nível. Foi a mesma situação 3 anos depois. Deus quer fazer coisas em você que ele fez no começo, mas em outro nível, porque hoje você é uma nova pessoa. Se coloca de pé no teu lugar. Começa a falar com ele. Começa a lembrar do dia que ele te encontrou. Começa a lembrar do dia que ele falou com você e mudou sua vida. Fala: faz de novo, Jesus. Eis-me aqui, Jesus. Isso é um momento para você se alegrar, porque se Deus faz uma vez, ele faz de novo, mas ele faz ainda melhor. Ele faz ainda melhor. As tuas redes não vão se romper. O teu barco não vai afundar. Não vai dar errado. Porque a vida com Deus só melhora. Um casamento, quando tem Jesus no meio, só melhora. A tua vida de intimidade com Deus só melhora. Vai ficar cada vez melhor. Vira para a pessoa que está do seu lado e fala: vai ficar cada vez melhor. As suas redes não vão se romper. Lança a rede. Fala para você mesmo: lança a rede de novo. As minhas redes não vão se romper. O meu barco não vai afundar. Porque Jesus já tem preparado para mim uma mesa. Jesus já tem preparado peixe e pão para você, querido. Ele fala: eu sou o pão vivo que desceu do céu. Jesus já tem a provisão que você precisa. Fala mais uma vez: as minhas redes não vão se romper.
O meu barco não vai afundar, porque Jesus está comigo e Ele preparou uma mesa para mim. Amém? Você pode dar um aplauso para o Senhor? Amém.